Não sente esse ódio assim de mim. Nós somos uma família. Nós temos duas filhas. Não! Temos uma filha! Uma! E o motivo exatamente porque eu não quero nunca mais olhar a sua cara é porque nós temos só uma filha. Uma! Isso, se a Camila é minha filha, porque vai saber, né? Como... Joana. Eu ouvi direito? Você não é meu pai? Alguém tem que me responder, por favor! Meu amor, eu e o seu pai, a gente começou a discutir. Eu nem sei direito o que a gente estava falando, porque numa briga sai qualquer coisa. Não, eu ouvi o que vocês estavam falando. Vocês estavam falando que ele não é meu pai. Você sabia que ela estava aqui, tudo? Não, ele não sabia, eu tenho a chave. Eu passei, ele não estava, resolvi esperar. Eu quero saber o que foi que eu ouvi! Você entendeu mal. Ele chega. Eu não queria que fosse desse jeito. Se eu soubesse que você estava aí, eu não tinha falado dessa maneira, mas... Eu acho que ela tem... Eu acho que você tem direito de saber. Não! Não! Ela não tem que saber nada! Ela não precisa saber nada! Nada! Eu tô esperando. Meu anjo, não me pede isso. Não me pede isso, você! Eu quero saber o que que tá acontecendo! Para de me enrolar, para de mentir pra mim, chega mais, chega! Tá bom. Calma. Eu vou contar tudo. Aquele homem que abordou você algumas vezes na rua propôs pra você trabalhar de prostituta, o que que tem ele? Não, não é assim que eu quero contar. Minha filha, eu tive um namorado antes de conhecer o seu pai. Logo antes. Não era nada muito importante, não. Eu terminei logo. Mas, uma vez, uma única vez, a gente esteve junto de novo. Quando eu já estava namorando o Heitor. É claro que ele nunca soube, mas. Um tempo depois desse encontro. Eu descobri. Que eu estava esperando você. Como é que você sabia de quem eu era se você já estava namorando o papai? Eu ainda não tinha ido pra cama com o Heitor. Esse outro homem era. Quer dizer, esse outro homem não era quem eu queria do meu lado. Eu amava o seu pai. Mas aí eu fui fraca. Em vez de contar tudo para Heitor e deixar ele decidir, eu dormi com ele e inventei que eu tinha ficado grávida depois. Coitadinho dele. Minha filha, eu sei que eu não posso pedir para você tentar entender, mas. Eu fiz isso para proteger você. Você não podia ser filha do outro. Você tinha que ser criada pelo Heitor, que era um homem bom, amoroso, honesto. Você enganou ele, mãe. Tratou como idiota. Espera aí. Você começou falando daquele sujeito que tentou me aliciar. Não, mãe. Não me diz que. Aquele homem não, pelo amor de Deus, mãe. Me diz que não é aquele homem. Olha o que você fez comigo. Olha o que você fez. Você acabou com a minha vida, mãe. Você tirou a única coisa boa que eu tinha, que era o meu pai. A única coisa boa que eu tinha na minha vida era mentira!